Olá para você que acompanha o portal Real Time 1. Nesta terça-feira, o governador Wilson Lima fez a entrega de uma série de itens que vão beneficiar mais de 16 mil agricultores aqui do Amazonas. São mais de 16 mil sementes de hortaliças e também de açaí, além de mudas de laranja, de limão e de banana. O Wilson Lima entregou também 130 kits seringueiro, 15 serrarias móveis a 12 municípios aqui do estado e mais de 80 mil alevinos de tambaqui. A gente tem uma série de ações que estão sendo realizadas nesse setor. É o maior investimento de todos os tempos. Hoje o nosso orçamento é 3 vezes mais do que quando eu entrei em 2019. O governador Wilson Lima prometeu um novo terminal pesqueiro aqui para o Amazonas. Eu já tenho recurso alocado, tenho 50 milhões de reais para construir o terminal pesqueiro do estado do Amazonas. Já determinei ao Sistema SEPRO e à Secretaria de Infraestrutura que comece as audiências públicas para saber onde é que o pescador, onde é que o feirante quer esse terminal pesqueiro. E lá vai ter geleira, vai ter balsa de embarque, de desembarque, toda a estrutura. E é claro que os produtores rurais que foram beneficiados com esses itens estão muito satisfeitos. Isso vai me ajudar bastante, vai me construir mais alguma coisa durante o ciclo que os alevinos vão crescer. Eu vou ter condições de vender nas feiras e ter as minhas vendas para mim poder me sustentar. Se você quer mais detalhes e informações sobre essa ou outra notícia, é só acessar o portal realtime1.com.br. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal e nos curta em nossas redes sociais.